Berral perfeito, teve uma hora que teve pouca gente na água, pouca gente assim, né? Pouca gente na parte lá. 50 pessoas profissionais. Era mas, pouco. Mas clássico, cara. Altos battles. Eu não me achei muito. Peguei umzinho legal, peguei uns com Tucaí, que era maneiro também. Mas, cara, agora tá mais perfeito ainda. Vocês vão pegar um momento bizarro. Tá muito terral. Olha isso. Vou voltar lá. Segunda caída pra guerra. Bora. Boa sorte. Valeu, galera. Valeu, bom surf. Assim. Surfar pipeline é uma tarefa quase que impossível. Os melhores surfistas do mundo, crowd intenso. E no Swell, no dia 4 de fevereiro, teve um acidente impressionante. O Kalani Jabur acabou pegando um tubo vindo de Banzai, um cara dropou onda no meio dele, os dois saíram voando dentro do tubo, dando cambalhota. Foi uma cena chocante e viralizou no mundo do surf. Às vezes você tá visualizando assim, pegar um tipo de onda lá e você tá vindo bem na onda e né, uma pessoa decide ficar em pé atrás de você. E aí quando eu vi isso, eu imaginei que o cara ia reto. Eu não pensei que o cara ia tentar surfar a onda atrás de mim, né? E quando eu tava pra botar dentro de um tubo assim, bateu na minha prancha algo e eu caí, né? Só depois que eu fui olhar as imagens que eu percebi. O cara tinha dado um front flip por cima de mim, né? Ele bateu a cabeça na minha prancha, inclusive. Situação muito perigosa no crítico da onda. Assim, eu não me machuquei mais, ele acabou tendo uma concussão. Eu fui entender depois do acontecimento, né? O mês de fevereiro não foi com a mesma consistência de mar perfeito que nem janeiro deu. Janeiro foi um mês épico. Rolaram ondas quase todo dia em pipeline, 8, 10, 12 pés de ondas. E o mês virou, o mar deu aquela trégua e ondas como o Velsiland, Rock Point e Raleiva começaram a quebrar esses picos alternativos. E realmente rolaram altas ondas, tiveram sessões épicas. Rajada. É isso. Exceção. Exceção irada. Yes.
uma das meninas que surfou muito bem, foi muito constante em todo o campeonato, foi a Vissa Hennessy. Ela quebrou desde o início do campeonato até a final. E acabou levando o título realmente merecido. E esse mês, no final, entrou um swell muito grande, a gente estava com a expectativa de rolar tipo um aimeazão, até rolou um alerta para o Eddie Aikau. E esse swell do dia 25, ele abaixou muito rápido, ele amanheceu gigante, mar passado, e chegou bem naquela hora dourada de pipeline. Deu uma acertada, cara, ficou épico, a galera correu para a água, ficou crowd. Teve altas ondas, cara. Teve uns destaques ali. O Mark Healy pegou uma bizarra. No dia seguinte, no dia 26, que era previsto para rolar o campeonato de bodyboarder, por algum motivo acabou não rolando, rolou o free surf com altas ondas e a galera cogitou que foi o melhor pipeline da temporada. If I was falling, if I was down, would you even see?
I'm so tired of calling out for someone to notice me. Podemos considerar que o mês de fevereiro foi épico. Ainda temos março, abril, talvez até maio, quem sabe. Mas o Havaí ainda continua provando que é o melhor lugar de onda do mundo. We're gonna see love.